inicialmente de uma perspectiva ampla, que é a discussão acerca dos custos da educação superior para os estudantes, pautando-se na perspectiva de educação como bem público, né, o que fica a cargo do Estado provê-la de maneira gratuita. E no caso da universidade, que é objeto desse estudo, por mais que não funcione via pagamento de mensalidades, né, há custos, né, que são envolvidos nas atividades desenvolvidas no processo de cada curso. Assim, faz-se necessárias políticas assistenciais que possam subsidiar a permanência dos alunos menos favorecidos nas instituições, tendo em vista que a democratização ela não consiste somente no acesso, mas sim na permanência até o final da graduação. E ao que se refere ao curso de graduação, centrou-se no estudo do curso de licenciatura em Química e as suas especificidades, que consistiram na manutenção constantemente, que faltam insumos nos laboratórios, equipamentos, tudo isso ocasionado pela fragilidade da política de financiamento do Estado Amapá e os constantes contingenciamentos e irregularidades de repasses e recursos. Além disso, a Química ela se constitui em um dos cursos que tem a carga horária maior, né, considerada como uma carga horária bem grande de laboratório. Diante dessa conjuntura socioeconômica em que o Estado ele se encontra, né, convém questionarmos quais os custos da educação superior para estudantes da UEAP, considerando a assistência estudantil disponível, a participação familiar e as diferentes condições de vida. Quais as diferenças desses custos no curso de licenciatura em Química ofertado pela UEAP? O objetivo geral é identificar e analisar os custos da educação superior para estudantes da UEAP do curso de licenciatura em Química, considerando a assistência estudantil disponível, a participação familiar e as diferentes condições de vida. Os objetivos específicos são compreender como o contexto político-econômico influencia na ideia de democratização da educação superior das últimas décadas, no tocante ao acesso e permanência nesse nível de ensino, e traçar o perfil socioeconômico e a condição de vida dos estudantes do curso de licenciatura em Química da Universidade do Estado do Amapá, identificar os custos da educação superior para os estudantes do curso de licenciatura em Química da UEAP e as implicações na dinâmica familiar desse custeio. A pesquisa ela foi dividida em três etapas, né? A primeira etapa ela consistiu no levantamento bibliográfico sobre a temática. Nesse momento, é o norte, né, para que o referencial ele seja concretizado, né, da melhor maneira. Então, após esse levantamento, foi percebido que não tinha muito material acerca da temática, né? Então, era uma inovação, uma pesquisa nova, uma discussão nova, né? Só tinha muito material sobre assistência e permanência e foi encontrado uma defesa, né, de 2020, com a temática, mais no curso de licenciatura em pedagogia da Universidade Federal do Amapá. Então, a segunda etapa, então, ela consistiu em uma aplicação de um questionário, né, pela plataforma Google Forms, tendo em vista as condições da pandemia que nós estamos vivenciando. Então, tudo isso acarretou em um déficit, né, na pesquisa, mas que, assim, não atrapalhou. Eu acho que a gente conseguiu atingir o objetivo da pesquisa, mas que nesse momento a gente se viu preocupados, né, por conta de os estudantes não querer responder o questionário, né, não terem tempo, não sei os motivos que os levaram, mas da minha parte houve muita insistência, entrei em contato com a coordenação do curso, com os estudantes, com os representantes de turma, e foi bem maciça essa procura por eles, mas que acarretou num número baixo de entrevistados. E a terceira etapa, né, então, ela foi a sistematização. Os resultados e discussões, né, o primeiro eixo da investigação, ele compreendeu o delineamento do perfil dos sujeitos desse estudo, dada a analítica do questionário socioeconômico, né, que foi aplicado aos estudantes, eles são predominantemente de baixa renda. O número dos entrevistados ali é composto majoritariamente por mulheres, representando 75% dos sujeitos dessa pesquisa, tendo 25% dos entrevistados de sexo masculino e a não presença de acadêmicos travestis ou transexuais. São oriundos do ensino público 100% dos entrevistados.
não estavam trabalhando nos últimos 2 meses somaram 87,5%. E 25% dos acadêmicos, eles vivem em casa alugada. 25% em casa cedida e 50% deles em casa própria. Quanto aos seus históricos familiares, os pais, eles não possuem grau acadêmico elevado, né? Sendo 62,5% o ensino médio. Nenhum dos pais dos entrevistados, eles chegaram ao nível superior. Quanto às mães, 50% têm o ensino médio e 12,5% delas possuem nível superior. E neste ponto relaciona-se, né, com o contexto socioeconômico que se deu à democratização do ensino superior. Ou seja, reflete na realidade dos sujeitos de baixa renda. A analítica se faz da relação com as políticas assistenciais da UEAP. E nessa condição compreende-se a fragilidade da universidade quanto a isto. Tendo em vista que somente 25% dos acadêmicos correspondem, que responderam, eles são contemplados com auxílio, né? No caso, auxílio conectividade, que foi um dos últimos auxílios que a universidade ofertou. Sendo assim, pode-se perceber que esses gastos, né, que eles têm incorrem na partilha de custos. Há fragilidade na estrutura do processo das políticas assistenciais e no repasse oriundo do governo. Esse estudo, ele pautou-se na compreensão dos custos da educação superior para o estudante de licenciatura em Química, levando em consideração os contextos socioeconômicos, a participação familiar e a assistência estudantil com eixo basilar da educação como bem público e com vistas a uma educação democrática.